começou a semana Rata Preso do Açaí Atacadista. Uma semana inteira com os melhores preços do mercado para você economizar e abastecer o seu negócio e a sua casa. Preços arrasadores para você sair com o carrinho cheio. E você que é comerciante, entre em contato com o nosso Televendas e agilize as suas compras. É só até o dia 23 de junho. Corre e aproveite. Semana Rata Preso do Açaí Atacadista. Thank you.